Olá pessoal, boa tarde, tudo bom com vocês? Fico feliz aí por vocês estarem nos acompanhando aqui nesse chat de hoje, falando um pouquinho sobre um ponto bastante importante, bastante interessante para todos, que é como a gente faz para obter dados numéricos obtidos através de gráficos e imagens, né? Muitas vezes nós nos deparamos com gráficos que nós temos, digamos, num paper, em algum livro, né, em algum material escolar, algum PowerPoint, e gostaríamos de obter os dados numéricos desses gráficos, né? Muitas vezes até, às vezes é difícil ficar interpolando, como que a gente faz? Pô, ter que imprimir, pegar com uma régua, colocar no eixo X, no eixo Y, alinhar bonitinho, né? Isso muitas vezes é um pouco trabalhoso, um pouco chato de se fazer. Existem hoje ferramentas que são muito interessantes e que nos facilitam muito a nossa vida, tá joia? Então, a ideia hoje é a gente trabalhar um pouquinho com essa ferramenta. Essa ferramenta chama-se Webplot Digitalizer, tá bom? Ela é uma ferramenta free e pode ser baixada na internet. Nós vamos dar uma olhadinha sobre isso, tá bom? Pode ser trabalhada diretamente no teu browser, tá? Ou você instalar o software na tua versão, no teu sistema operacional, caso necessário, tá bom? Pessoal, o nosso chat está aberto, tá? Caso vocês tenham dúvidas, vocês, por favor, passem aí no chat para nós. Eu vou estar acompanhando aqui do lado. Estou vendo a minha meu celular que está ligado ali na nossa live, para eu olhando as mensagenzinhas que vão aparecendo ali também, tá joia? Então, para a gente iniciar, pessoal, nós vamos então aqui dar uma olhadinha no nosso Chrome, né? No nosso navegador, aonde nós vamos ver onde que como nós vamos baixar ou utilizar essa ferramenta. Tá bom? Então, no Chrome aqui, digamos aqui no Google, eu posso digitar aqui Webplot Digitalizer. Eu coloquei para vocês também o link direto nas notas desse vídeo, tá logo embaixo aqui para vocês acessarem, e figuras, os gráficos que nós vamos utilizar como exemplo hoje aqui também para vocês baixarem caso necessário, tá bom? Então, simplesmente aqui procurando como Webplot Digitalizer, nós já entramos aqui no link, tá bom? E nesse nosso link, nós temos a opção de baixar as versões, certo? Seja a versão para Windows, para Mac ou para Linux, tá bom? Só clicar aqui e baixá-la. Ou startar a aplicação diretamente da NET. Então, isso aqui é muito legal, pessoal, porque às vezes você está num computador que você não pode instalar uma ferramenta. Então, você está no laboratório de informática da tua faculdade, né, da tua universidade, ou você está num computador de uma empresa que você não tem como instalar uma ferramenta, você pode usar isso via internet direto, super simples, tá? Então, é só clicar aqui nessa opção Launch Now, tá bom? E aí nós abrimos a nossa ferramenta que é o Webplot Digitalizer, tá bom? Então, vocês verem como dá para a gente abrir e trabalhar com ela diretamente via internet, tá bom? Eu tenho ela baixada no meu computador, eu vou trabalhar com essa versão que eu baixei, tá? A última versão, que é a versão 4.2, né? Super legal, funciona super bem. Eu vou usar ela aqui do meu computador só para facilitar, por causa de baixar depois os dados, eu já posso mais simplesmente já colocar onde que eu quero esses dados que eu vou baixar. Perfeito? Então vamos lá, pessoal. Primeira parte que a gente vai trabalhar. Então eu vou pegar aqui a minha ferramenta. Então agora nós estamos vendo o Webplot versão desktop minha, tá bom? E nessa versão desktop nós vamos começar a trabalhar em cima disso, tá bom? Pessoal, só aproveitando ali, quem já tá aí ao vivo, vai lá, dá um likezinho no vídeo também, no canal, siga o nosso canal, põe para se inscrever no canal, que a gente vai dar várias dicas sensacionais durante essa semana. Eu vou passar aí algumas coisas muito legais para vocês, como a parte de ajuste de curvas não lineares, automação de dados para cálculo de reatores, sistemas de agitação e várias outras coisas super legais, mais aplicadas para as mais diversas áreas, tá bom? Então dá um like, segue ali a gente,
Segue o canal para vocês seguirem e continuarem tendo as novidades aí do nosso canal aqui do YouTube, tá bom? Vamos começar então com a aplicação, tá joia? Então, a primeira coisa que a gente faz quando a gente tem uma aplicação é nós lermos então a nossa figura, a nossa imagem. Então, ela pode ser um PNG, uma figura, um próprio PDF, tá? Então, você pode escanear o teu texto, ir lá no scanner, escanear, pôr a figura escaneada. Não precisa recortar as partes de texto que estão para fora, não tem problema nenhum, tá joia? Então, primeira coisa, abrir uma imagem. Então, nós vamos lá em Load Image, certo? Na opção aqui, a File, Load Image. E nós vamos começar agora com o primeiro casinho, que é o gráfico 1. Deixei o link para vocês, tá bom? Ali, para vocês quiserem trabalhar com exemplo. Vamos dar um Open. E aí, ele vai abrir essa primeira telinha para nós, para escolher o tipo de gráfico que a gente tem, tá bom? Ele faz o padrão que a gente tem, um gráfico 2D XY, normal. É o que a gente vai usar hoje. Nós vamos usar também o diagrama ternário para vocês verem, tá? Mas ele pode trabalhar com diagramas polares, com gráfico de barras, tá? E com outras coisas bem mais interessantes. Hoje a gente vai focar no gráfico 2D e vamos ver um pouquinho no final com um gráfico ternário. Então a gente dá um 2D. A próxima opção é alinhar os eixos. Então, quando eu clico em alinhar os eixos, ele me dá aqui uma figurinha que ele fala: ah, meu amigo, clica uma posição no eixo X, uma posição 1, uma posição 2, no qual você conhece os valores nesse eixo. A mesma coisa para o eixo Y, tá? Então, eu clico em posição X1, X2, Y1, Y2, ok? Posições conhecidas no teu gráfico. Pergunta, Nicolas, precisa ser os limites? Não. Qualquer valor no qual você conhece isso. O que isso vai estar fazendo no software é me determinar uma área na minha tela e determinar as coordenadas em relação aos pixels que a gente tem na minha tela. Bem simples, tá? Então eu dou um proceed aqui e aí vocês veem que na parte superior direita do gráfico tem tipo um zoom, tá bom? É um zoom de onde está passando o meu mouse. Olha lá, agora ele está passando perto de um pontinho laranja, tá? Ele está dando um zoom. Para quê? Para que a gente pegue esse ponto com mais precisão. Tá bom? Então vamos lá, vamos clicar no eixo X. Então eu vou clicar aqui no 00. Olha que legal, pessoal, posso clicar um pouquinho fora? Se eu clicar fora, com as setas para direita, esquerda, superior e inferior, eu posso movimentar esse pontinho, ó, para ele ficar bem onde eu quero. Ó, legal, ficou no ponto que eu quero. Então tem o X1. Agora eu vou clicar no ponto X2. Então aqui, ó, onde que vale 14 aqui no meu gráfico, ó. Vou alinhar ele na posição que eu quero. Ah, pô, legal, aqui está ótimo. Vamos fazer agora a minha posição Y1. Nesse caso, eu vou pôr em cima do X1 aqui, ó, Y1, e depois Y2. Tá? Percebam que, ó, o que que eu tenho de valores, né, no meu gráfico. Eu vou abaixar um pouquinho, aí, perfeito. Defini os quatro pontos. Agora eu tenho que definir quais valores que eles são para transformar pixels em valores numéricos, tá bom? Então eu dou um complete e ela aparece essa telinha para mim, no qual eu tenho que definir o que é o meu eixo. A minha posição inicial é zero, perfeito. O ponto X2 vale 14, então ponho 14 aqui. Y1, nesse caso zero também. A gente vai trabalhar com outro gráfico que não é, não é. E o ponto Y2, 0,4. Percebam, pessoal, que aqui a gente tem que colocar ponto, tá? E não vírgula. Esse é um erro que acontece bastante, tá? Então, separador decimal, ponto. Joia? Vamos colocar essa escala logarítmica, alguma monolog ou dlog ou não. Nesse caso, nós estamos com os gráficos só, né, sem escala logarítmica. E dou um OK. Feito isso, pessoal, quando eu caminho com o meu mouse, agora eu consigo ver lá naquele quadradinho do zoom aqui, ó, a posição dele. Olha que legal. Eu consigo ver o valor numérico disso. Então eu posso vir num ponto, ó, se eu colocar em cima daquele ponto, eu consigo ver o valor. Então esse caso vale 2,4 o eixo X e 0,332 o eixo Y. Olha que legal. Já tem esses valores. Só que mais legal que isso agora eu poderia anotar na mão. Eu posso pegar esses pontos e exportar para um Excel, tá bom? Então, como que eu vou fazer? Eu vou aqui,
Vamos aprender primeiro as opções de extração manual, tá? Então eu dou essa opção Add Point aqui, clico no Add Point. Então vamos pegar esses pontinhos amarelos, né, laranjas no gráfico, tá? Eu vou clicar aqui, ó, no centro do ponto, ó, cliquei, ó, você viu que ele clicou e criou um pontinho vermelhinho, já tem um primeiro ponto. Vou dar um zoom aqui, ó, tá vendo? O segundo ponto. E assim por diante. Joia? Tô fazendo aqui mais ou menos, né? Com zoom a gente pode fazer com mais calma para pegar os valores mais bonitinhos, tá bom? Pois eu vou mostrar para vocês como fazer isso automático. Automático que é o sensacional desse meu software, tá bom? Ó lá. Tô determinando os pontos. Joia? Tô fazendo mais ou menos aqui manual, pessoal, só pra gente ir mais rapidinho. Depois eu vou fazer no automático, tá bom? Então, ó, tô pondo aqui no manual os pontos. Tô pegando esses pontos laranjinhas do meu gráfico, tá bom? E já, legal, é... Dogger, sim, tem como excluir um ponto, ó. Vamos falar que eu errei esse ponto aqui, tá joia, ó. Então eu vou vir aqui e dou um delete point. Clico no delete point, ó, venho aqui e deleto os pontos que eu não quero. Ó, que legal, tá bom? Então tem como deletar. Vamos continuar adicionando pontos aqui, ó. Tá? Se eu clicar um ponto errado, dá como deletar e dá para ajustar a posição dele também. Tá bom? Então, ó. Tô pegando os pontos aqui. Joia. Dizendo que eu não tô muito com necessidade de precisão, perfeito não, mas pô, isso aqui já é muito mais preciso do que com a régua no gráfico, tá? E ainda fazer os eixos serem bonitinhos, né? Só se eu tiver um bom transferidor aqui para fazer isso, né? Tá joia? Feito isso, pessoal, eu vou fazer o quê? Eu vou vir na opção aqui, ó, View Data, aqui do lado esquerdo. Na hora que eu vejo isso, clico aqui, aparece para mim o que no meu gráfico aqui, pessoal? Exatamente, né? O que? Os meus dados, os meus pontos que eu cliquei, tá joia? O que, que eu normalmente faço aqui, pessoal? Primeiro, eu ordeno, isso é uma diquinha legal para a gente usar no Excel, porque às vezes você clicou e falou, puta, eu quero um ponto antes aqui que está faltando, pulei um ponto, tá? Tava indo na direção de X ali crescente, faltou um ponto, pulei. Putz, esse ponto, ele é colocado em ordem. Na hora que você coloca no Excel, ele fica todo bagunçado o gráfico. Então, vem aqui no Sort, e aí vamos colocar ele em X crescente. Eu sempre determino isso, tá bom? Depois, vamos colocar aqui o número de casas, né? Eu vou formatar ele, então vamos colocar, exemplo, 3 casas de precisão. E dica, separador de coluna. Coloca aqui ponto e vírgula. Tá bom? Então isso aqui é importante. Vai lá no separador e põe ponto e vírgula e dá formatar. Quando eu fiz isso, meus dados ficaram tudo bonitinho, tá? Eu posso pôr fixo, eu posso pôr com precisão, pode ser exponencial, tem várias formas, tá bom? Da gente trabalhar. Estou usando fixo aqui para ficar mais fácil aqui, tá joia? E aí eu vou dar uma opção aqui, ó, download CSV. Vou baixar esses dados então com um arquivo CSV, que eu vou abrir aonde? No Excel. Então, fiz um download, vou dar um download. Então, ó, vou chamar aqui de dados 1. Tá num arquivo bonitinho que eu ponho. Fechar. E agora, pessoal, eu vou abrir o meu Excel, tá bom? Então, ó, meu Excel tá aberto agora. Joia? Meu Excel tá aberto. Eu vou na opção importar do Excel, File Import. Joia? Deixa eu vir aqui só na opção para vocês verem aonde que ele fica aqui. Tá bom? Só um pouquinho para a gente ver, ó, lá, o importar. Tá bom? Então aí a gente começa. Ele pede qual que é o tipo. Nós vamos importar um tipo que é um CSV. Ok? Vou selecionar os meus dados que eu tenho. Os dados, né, que está aqui, aquele dados 1 que eu peguei. E agora a gente tem que começar a tomar cuidado, tá bom? Vamos lá. Usamos a opção delimitado, ok? Colocamos em próximo. Nos delimitadores, nós vamos ter que definir aqui como semicolon, tá joia? A opção,
Deixa eu ver se vocês estão vendo aqui, pessoal. Deixa eu ver se está tudo bonitinho, porque parece que. Deixa eu ver se está certo. Olha lá. Vou ter que ir mudando as telas aqui, tá, pessoal? Porque o sisteminha ele foge aqui um pouquinho, ó. Então eu vim no semicolon aqui, a opção, tá joia? Que a gente tem. Ok? Na próxima, então, no próximo que a gente vai estar aqui no next. Tá joia? Nós vamos precisar agora aqui, quando eu dar o next aqui. E na opção avançado, tá joia? Então, next, avançado. E colocar como separador decimal ponto, ele tá como vírgula padrão, tá joia? E, então, ó, vamos pôr aqui a telinha como que é para vocês, tá joia? Então, ó, no Advanced, então, nós vamos colocar como separador decimal ponto e como separador. Né, de casas milhares, a gente coloca sem nada. Damos um OK. Clicamos a coluna 2 e fazemos a mesma coisa na coluna 2, tá bom? Então, ó, nós vamos lá na coluna 2, agora, e ó, vamos na coluna 2 que a gente tem, seleciona a coluna 2, joia, selecionou a coluna 2, dá um Advanced de novo. Olha, então dê um Advanced de novo, seleciona lá como ponto e sem nada, dá um OK. Feito isso, então, último passo. Nós vamos simplesmente dar um no import ali que a gente tem, da opção Finish, ok? Quando a gente der a opção Finish, ele vai falar onde que eu quero gravar, colocar esses meus dados. Tá joia? Então ele vai me dar a opção onde que eu quero colocar esses meus dados. Eu vou colocar lá aqui a minha tela no meu inicial mesmo, no A1, dou um OK. Tá joia? E com isso, pessoal, com isso, então voltemos aqui no Excel. Olha lá, os meus dados estão aqui bonitinhos. Tá joia? Agora vocês estão vendo. Feito isso, pessoal, o que que eu posso fazer? Olha lá, seleciono os dados e vou inserir, exemplo, um gráfico aqui depois, se eu quiser ele de novo. Olha lá, aquele mesmo gráficozinho que a gente tinha visto anteriormente. Claro que agora você tem os dados para interpolar, para criar uma curva, o que você quiser em cima disso, fazer uma otimização e tudo mais. Então, tiramos os dados e colocamos aqui no meu Excel. Joia? Então, essa parte do Excel a gente não vai trabalhar mais, não vou explicar com detalhes as importações. O processo é a mesma coisa, bonitinha, para a gente trabalhar, tá bom? Vamos começar agora a trabalhar nas coisas mais legais em cima do Webplot. Isso aqui é simplesmente importar um CSV. Vocês têm vários outros tutoriais aí como importar um CSV no Excel, tá bom? Então vamos lá, pessoal. Vamos voltar no Webplot Digitalizer, tá bom? E vamos ver como fazer isso de forma automática. Legal? Então eu vou dar aqui um clear data para apagar todos. Vou apagar todos os pontinhos que eu fiz, né? Ali. E vamos fazer isso de forma automática. Joia? Então, quando eu tenho pontos, ó, então essa parte automática que eu vou fazer agora, tá bom? Nós vamos clicar pontinho por pontinho, tá, Jota? JM, perguntinha. Aonde importar os dados lá para o Excel? Você vai no File, no Arquivos, Importar, tá bom? Do Excel. Ou você pode abrir, normalmente se você tiver no Windows, é que no caso meu eu estou com Mac, tá bom? Se você tiver com Windows, você pode abrir o CSV direto, dando um duplo clique nele, ele normalmente já vai abrir direto no Excel, tá bom? O único problema é separação de casa decimal, que às vezes você tem que editar isso na mão, tá bom? Então vamos lá, pessoal. Feito aqui, a gente tem os nossos gráficos. Esse aqui, eu não vou pegar todas as curvas, eu quero pegar só os pontinhos laranja. No próximo gráfico que a gente vai ver, eu vou pegar a curva inteira para vocês verem, vai ser bem legal, tá bom? Então, como que nós vamos fazer aqui, pessoal? Eu vou vir aqui na opção aqui, ó, Foreground Color,
Vou clicar lá nesse quadradinho azulzinho que está aqui. Tá joia? Então, eu vou pegar só minha câmera aqui, pessoal. Eu vou tirar ela um pouquinho para vocês poderem ver agora bonitinho todos os pontos que a gente faz, tá bom? Para não cortar nenhum pedacinho da tela. Então, ó, vou lá no Webplot, então em Foreground Color, clico nela e vou pegar a opção aqui, ó, Color Picker. Seleciono então a minha opção Color Picker. Vou lá, ó, num dos pontinhos, vou lá no meio do pontinho laranja, tá joia? E clico. O que que eu vou fazer? Eu vou pegar essa cor, vou capturar essa cor, o RGB dessa cor, tá bom? E dou um OK. Feito isso, quando eu quero pegar pontos, nessa parte de automático, eu venho nessa opção Blob Detector. Tá joia? É a quarta opção aqui, ó, Blob Detector, tá bom? Então, o que que eu faço aqui? Primeiro, diminuo essa distância para uma distância menor, ponho 10, e aí simplesmente dou uma opção Run. Olha a mágica acontecendo. Todos os pontos automaticamente capturados nos meus dados. Feito isso, mesma forma, vamos exportar. Tá joia? Vamos exportar esses valorzinhos que a gente tem aqui. Super legal, super simples. Você viu? Automático. Não precisei clicar em nenhum ponto. Automaticamente, num clique só, pá, peguei todos os pontinhos ali do meu gráfico. Bem legal quando eu tenho linha e tenho os pontos e eu quero só pegar os pontos. Tá joia? Bem legal. Tá bom? Pessoal, vamos passar agora para o nosso próximo exemplo. Próximo exemplo que a gente tem aqui, tá bom? Vamos trabalhar no nosso próximo exemplinho aqui. Então, eu vou dar um File Load Image aqui e vou abrir agora o meu gráfico 2. Olha que legal, pessoal. Mesma coisa, alinhar os eixos, tá bom? Que a gente tem. E essa minha figura, ela tem mais do que uma curva. Então, quero exportar várias curvas. Como que a gente faz isso? Tá bom? E eu vou fazer, eu pegar automático agora nas minhas curvinhas. Então, vou dar um Align Axis de novo, mesma coisinha, X1, X2 e Y1, Y2, tá bom? Vou dar um Proceed aqui. Vocês vão ver, pessoal, agora eu vou clicar num valor que não precisa ser o final do gráfico, tá bom? Então, ó, vou colocar aqui, vou ajustar com a setinha, certo? Ó, X1 legal. Olha o X2, vou pôr nesse valor que é o 120, tá? Ó, ele não é o final, não é o 140 lá, tá? Vou pôr aqui, ó, no 120. Cliquei, ajustei com as setinhas. Y1 agora. Beleza. Y2, vamos pegar o de cima aqui, ó, 350. Só um pouquinho para baixo aqui, ok. E vou dar um complete para a gente finalizar. Feito isso, posição 1, 0. Posição 2, 120. Posição Y1, 0. Opção Y2, nesse caso, 350. E vou dar um OK. Legal? Acabei agora, alinhei os meus dados. Bom, o que que eu vou fazer aqui, pessoal? Vamos pegar todos os pontos dessa minha curva azul. Esse caso são dados obtidos através de uma outra simulação que eu fiz no Excel, através de Runge e Kutta de quarta ordem, de um reator, tá? Então tenho componentes e temperaturas aqui. A última linha roxinha lá é a temperatura. Depois nós temos Y1, o azul, componente 1, depois componente 2, componente 3, tá bom? Só o roxinho 300 lá que está com Y4 é temperatura, tá bom? Então vamos pegar os pontos da curva em azul. Então, vou clicar aqui, ó, Color Picker, vamos pegar a linhazinha azul, ó, vamos lá na cor azul, lá no meio da linha azul. Peguei a cor azul, joia? Feito isso, pessoal, vamos usar nesse caso esse primeiro, que é o Average Window, ok? Vamos novamente passar a distância para 10 e eu vou deixar delta x 10 pixel, delta y 10 pixel, e vamos dar um run aqui, ó, lá o que que vai acontecer, a mágica. Vários pontinhos na minha curva. Olha que legal. Tá bom?
Pô, só que agora eu quero pegar outros mais. E olha um detalhe que aconteceu. Olha a pergunta bem legal que o Doug colocou. Como eu excluo um ponto? Você viu que eu coloquei de propósito esse gráfico com uma legenda. Por quê? Porque na legenda eu tinha a corzinha azul e esses pontos eu não quero exportar. Então eu vou lá num delete point aqui, ó, e vou deletar esses pontinhos que foram criados aqui na minha legenda, ó. Não quero eles. Deletei. Joia? Bem legal, né? Feito isso, vou pegar esse dataset, ó. O que que é o dataset? É um conjunto de dados. Nesse caso, eu vou criar vários datasets aqui para mim. Eu vou nesse default dataset, eu vou dar um rename aqui. Vamos pôr azul aqui, ó, para vocês entenderem. Ó, azul. Rename. Então virou um dataset azul. São os pontos só da curva azul. Tá bom? Vamos criar da curvinha vermelha de cima. Então eu vou vir aqui em dataset, clico aqui no dataset e eu vou fazer o que agora? O próximo passo, pessoal. Eu vou adicionar a um próximo que é a minha curva vermelha. Ok? Então, ó, pus um vermelho, seleciono o vermelho. Pessoal, mesma coisa, ó. Mudo o foreground color que a gente tem aqui, tá bom? Mudo ele e vou na opção o quê? Color picker. Vamos clicar na linhazinha vermelhinha. Olha lá. Peguei a linha vermelha, 10 na distância aqui, run novamente. Pegou todos os pontinhos lá, tem que apagar esses pontos aqui, ó. Então, delete point. Vamos deletar esses pontinhos que estão aqui, ó, que a gente não quer. Novamente, dataset, add dataset, vamos colocar linha verde. Selecionamos verde, foreground color, color picker, minha linha verde. Voltamos na distância 10 e run novamente. Olha lá, todos os pontos. Deletamos aqueles pontinhos da minha legenda que eu não quero. Joia, ó. Então tá, azul ali, vermelho aqui, verde. E último é o roxo. Selecionei o roxo, novamente, filtro, color picker, roxinho. E vamos novamente dar um run em cima disso e apagar aquelas telas, aqueles pontos que eu não quero mais, tá joia? Joia? Tudo bonitinho. Legal? Feito isso, pessoal, olha que simples que a gente vai ter que vai trabalhar aqui. O que que a gente vai ter que fazer, pessoal? O próximo ponto que a gente vai fazer. Ele é bem simples. Quero exportar isso tudo numa vez. Clico lá no datasets. Tá joia? Cliquei no datasets, export all data e vou dar um download no CSV ali também. Feito isso, pessoal. A mesma coisinha, super simples da gente fazer, tá joia? E nós vamos dessa maneira, então, ok? Ter todos os pontos exportados para o meu Excel para abrir. Abrir da mesma maneirinha no Excel, agora eu tenho as quatro curvas lá. Show de bola? Vamos agora para um casinho que é uma escala log-log. Vamos trabalhar no log log então, pessoal. Vamos lá. Então, vou load image, vou trabalhar agora na opção log log. OK? 2D aqui, ó, mesma coisa, XY, alinhar os eixos. Aqui é um importantezinho, por que que eu coloquei o log log? Para a gente saber como eu clico log log e como eu coloco o exponencial aqui, tá bom? Então, vamos lá. Primeiro ponto ali embaixo, cliquei, ajustei com as setinhas, legal. Outro ponto, 10 oitava, aqui ó, ajustei também. Y1, ajustadinho, e Y2. Joia, pessoal?
Dom complete e agora vamos colocar os valores. O primeiro é 1 e a 0, então 1, tá joia? Poderia pôr e 0, e minúsculo, tá bom, pessoal? Cuidado aqui. Segundo ponto, 1 e a oitava, 1 e 8. Y1, 1 e a menos 2, então 1 e menos 2. E último ponto, 1 e a segunda, mais 2 que a gente tem aqui. Tá joia? Então, ok. Opa, esqueci um pontinho, certo? Esqueci o quê, pessoal? Eu tenho que fazer o quê, ó? Eu teria que colocar a opção log log. Então, log log ali, ok? Fiz a opção log log, tá joia? Vamos pegar os pontos dessa curva? Mesma coisinha, ó. Foreground color, color picker. Vamos na corzinha azul ali. Passamos a distância para 10, é o que eu uso bastante aqui. Dou um run. Todos os pontinhos bonitinhos aqui agora. E a gente pode exportar esses valores para a gente trabalhar num Excel. Deixa eu ver a pergunta da Betânia aqui. Tem como fazer essa seleção de dados em gráficos preto e branco, onde a legenda é dado em diferentes formatos de pontos? Betânia, aí você vai ter que ir no manual, tá bom? Quando a gente tem a nossa curva que é em preto e branco, tá bom? E os outros também estão em preto e branco, não dá para fazer. Aí você vai lá no manual, igual a gente fez no primeiro exemplo que a gente trabalhou, tá bom? Então, o automático só dá para fazer quando não é preto e branco. Olha, belíssima pergunta, obrigado pela pergunta, tá, Betânia? Então, aí a gente vai ter que trabalhar, infelizmente, vão ter que clicar no manual, mas, meu, clica ali, a gente cria as curvas, não é difícil, facinho a gente exportar depois, tá bom? Então, estamos aqui, a último que a gente vai ver. Então, aqui a gente viu log log, exportamos os dados também em cima disso. E o último, nós vamos aqui, na opção aqui, ó, eu vou ler um gráfico que é de um diagrama ternário. Tá joia? Então eu vou colocar a opção aqui, ó, diagrama ternário, bastante utilizado para engenharia química, certo? Então, diagrama ternário, dou um alinhar e agora eu tenho três pontos. Os três pontos do meu eixo. Veja que tem uma ordem certa para a gente fazer sentido anti-horário, tá bom? Um, dois, três, tá bom? Dou um proceed, então ele vai pedir o eixo 1 aqui, a posição 2 está aqui e a posição 3 está aqui. Tá joia? Bom, é bem bonitinho aqui. Dou um complete agora aqui, tá joia? E digo como que é. Nesse caso, o meu ponto é de 0 a 1, tá? Vou dar um ok aqui. Joia? Olha que legal aqui, tenho os meus pontos. Quero pegar esses dadinhos vermelhos ali. Como que a gente vai fazer? Pontos. O que que a gente faz? Usa a opção Q, o nosso opção lá, Color Picker, no vermelhinho que a gente tem. E vou usar a opção Lob Detector. Joia? Novamente, põe um filtro pequeno e dou um Run. Aí, peguei os pontinhos. Se eu pegar uma distância menor, eu vou pegar mais pontos, tá bom? Joia? Faltou um pontinho, ó. Tá faltando ponto aqui. O que que eu vou? Vou um endpoint manual, ó. Joia? Posso deletar aquele ponto que não ficou legal, ó. Esse ponto não ficou legal. Deleto ele, ó. Joia? Dou um endpoint manual novamente, ó. Joia, ó. Olha lá, tô pegando mais os outros pontos aqui, ó. Feito? Com isso agora, faltou mais uns pontinhos aqui. Tem que deletar um ponto aqui que não ficou legal, esse ponto aqui não ficou legal. E vou adicionar esses pontos adicionais. Olha que legal! Já tenho meus dados para poder exportar. Agora eu vou ter posição XYZ, né? Se eu pôr um View Data, a gente tem então todos esses meus dados bonitinhos. Tá joia, pessoal? Bem simples, bem legal da gente usar, bem interessante da gente trabalhar com isso, tá bom?
Então, pessoal, é bem isso, bem simplesinho. Putz, é uma aplicação muito, muito, muito legal. Eu, particularmente, uso isso muito, tá? E salva a nossa vida. Sensacional, é muito legal para a gente trabalhar com bastante, bastante coisa, tá bom? Então, pessoal, era isso que a gente tinha aqui. Eu vou ficar aberto aqui para vocês mandarem, se tiverem questionamentos aí no chat, tudo mais, que vocês tiverem dúvidas, para a gente trabalhar em cima disso, tá bom? Me manda tua duvidazinha no chat para a gente conversar, ok? Estamos aí para o que vocês quiserem. Lembre, pessoal, dá um like no vídeo. A gente está fazendo esse vídeo especial para vocês que estão assistindo. O vídeo vai ficar disponível online também para vocês reverem, trabalharem com calma depois, usando o Webplot Digitalizer. Baixem ele, usem a aplicação via web, tá bom? Sigam a gente também, segue o nosso canalzinho aí também, que é bem legal aí para vocês, tá bom? Então, pessoal, vou ficar aberto aí a questões que vocês tiverem adicionais aí. E agradeço mais uma vez aí a presença de vocês. Fico super feliz com a presença de todos. Um beijo, um abraço para todos. Espero que todos estejam bem aí nesse período difícil que a gente está passando para toda a humanidade, tá bom? Um abraço. Vou ficar aberto aí no chat se alguém tiver dúvida. Senão, a gente já encerra a questão aqui também, tá bom? Vem lá. Dogger, pergunta aqui, legal, obrigado pela pergunta. Vai estar disponível direto. Eu vou deixar aberto para vocês verem o vídeo direto, tá bom? Mas só clicar no link e baixar, você pode ver, rever. Não vou apagar isso e vou deixar os links disponíveis das figuras também para vocês. Se você tiver dúvida depois também, pode me mandar na pergunta, na questão lá também no YouTube. Depois dá um questão, manda um comentário e eu mando as dúvidas para vocês também, tá bom? Mas fica aberto direto aí, não vou apagar o vídeo não, vai ficar aberto para toda a comunidade poder ver, tá bom? Perfeito? Pessoal, então, não tendo mais questionamentos, agradeço super a presença de vocês, mais uma vez, super obrigado, grande beijo, grande abraço a todos, nos vemos já já novamente no próximas Dicas de Engenharia, até mais!